Casa das Linhas, assim, ó, de promoções. A gente começa mostrando pra você Marabu, todas as cores, R$2,90 cada. Tem EVA liso, R$1,95, com glitter, R$6,90. Tem também os tules, tem várias cores, tá? A R$2,90 o metro. Tem filó, a R$10,90 o metro. Vem buscar. Feltros, R$14,90 o metro. Tem também tintas para pintura de tecidos, tem pincéis. Ah, além disso, você vai encontrar formas de isopor para a confecção de bolo fake, a partir de R$ 3,00. Sem contar que tem lindíssimos caminhos de mesa. Você vai encontrar tecidos de várias cores, várias estampas e muito mais. Você comprando material aqui, você pode fazer cursos gratuitos na Casa das Linhas. Aproveita para fazer as suas compras. É ou não é, Fez? Claro, você que tá aqui, meu Marina, velho. Grandes promoções aqui. Casa das Linhas, mais uma vez, arrebentando demais. Tradicional e ainda com dois endereços. Aqui no Calçadão do Marechal. 125. E tem também na Saudades, lá em Birigui. Birigui. Aproveita. Estamos lá, esperando vocês. Passa aqui.